Bom dia, gente. Essa é a jardineira que eu usei para fazer a minha lareira ecológica. Aquela que ela funciona com álcool, que eu mostrei na foto do Facebook e todo mundo me pediu para saber como é que faz. Esse é o espaço de dentro dela. O que vai para fazer essa lareira? Vai uma jardineira, que pode ser de pedra ou pode ser de cimento. Só não pode ser de plástico e madeira, né, gente? Que pega fogo. Vão pedras dessas brancas, pedra de jardim, das maiores e das menores. Vai papel alumínio cortado, como você tá vendo aqui, os pedacinhos. Isso aqui, gente, é uma lata dessas de querosene que o pessoal usa em oficina. Então, eu fui numa oficina aqui perto, pedi a lata lá para os meninos, eles me deram, e o rapaz da funilaria me cobrou R$10 para cortar ela assim como você está vendo. Esse vão aqui de cima, ele tem que ter 2 centímetros, mais ou menos, de distância entre uma e a outra. Essa é a parte de cima da lareira. Essa aqui que você está vendo é a parte de baixo. Foi uma segunda lata, também de óleo. Ele cortou ela, abriu ela lateralmente. Tá vendo? Ela já está queimada porque nós usamos ela até as 3 da manhã. Olha lá. A parte de cima também está cortada. O detalhe da parte de cima é você fazer isso daqui, ó. Você também deixar só um espaço um pouco maior do que os 2 centímetros aqui dentro, mas deixar esse espaço para depois você colocar, ok? Então vamos montar ela. Ah, esqueci. Tijolo. Você vai tirar a parte de cima desse tijolo aqui, tá vendo? Vai pegar só esse pedaço aqui, ó. Qualquer martelo você quebra, porque ele vai servir de apoio pro fundo. Vamos lá, vamos começar a montar então. Então, aqui no fundo dela, da jardineira, eu coloquei aquele pedaço de bloco de barro e preenchi com um pouquinho de pedra. Tá vendo como ficou? Agora eu vou colocar o papel alumínio. A parte do papel alumínio é essa aqui, que ela é dobrada, que ela tá um pouco mais grossinha, tá vendo, ó? São várias dobras para pôr na parte de baixo. Depois você vai forrar ela toda com papel alumínio assim, ó, de ponta a ponta, para poder pôr a sua lata dentro, tá certo? Agora vamos lá. A lata. Você tem a parte de baixo da lata e a parte de cima da lata que você vai encaixar todinha até o fundo. E ela vai ficar assim, ó, encaixadinha. Tá vendo? Toda bem encaixadinha, toda direitinha. Você vai precisar fazer uns cortes naquela lateral da parte de baixo para ela poder fechar e seguir o exemplo do que eu fiz e pôr ela aqui dentro. Acerta ela direitinho aqui, vê se ela tá retinha, na altura que você quer da borda, né? Porque ela vai precisar de ar também. E a gente vai preencher agora em volta dela com essas pedras pequenininhas. Aqui perto eu paguei R$5 o quilo da pedrinha, tá? E R$5 o quilo da pedra maior. Eu usei 4 quilos dessa pedra pequena, não, 3 quilos dessa pedra pequena e 2 dessa pedra maior. Vamos lá. Já coloquei a pedra, tá vendo, ó? Preencheu todo o espaço em volta. Agora é só colocar as pedras grandes para tampar a lata, que é feia. Se você quiser, você pode pintar a lata também, com uma tinta spray e tudo. Mas é que ontem tava tão frio que a gente decidiu fazer como dava
para poder se aquecer logo. E olha, gente, foi uma noite muito legal. Todo mundo queria ficar na sala e ficamos de fato até as 2h40 da manhã. Olha lá, esse é o resultado dela coberta. Quando vocês forem colocar o álcool, vocês vão despejar aqui por essa fresta com um funil, para não correr o risco de pôr fogo em volta. E para acender isso aqui, você vai pegar uma chave de fenda ou uma chave Phillips, vai mergulhar ela no álcool e acender a ponta com o isqueiro. Aí você vai tomar um pouquinho de distância e pôr aqui dentro. Ele nem faz aquela explosão, ele acende. Toma cuidado que no começo dá a impressão que não tá aceso, tá? Depois leva assim uns 2, 3 segundos para a chama começar a aparecer. Então é isso, gente. Espero que todo mundo fique quentinho em casa hoje. Essa minha lareira saiu R$50, porque eu não tinha as coisas em casa, eu tive que correr atrás para buscar. Mas quem tem uma jardineira, quem tem a lata, vamos passar a noite mais quentinho hoje, gente. Beijos!